guardas com o livro em volta dela. E é. Como aquelas estátuas. Mas ela, coitadinha, tanto magrinha. É verdade, um bom. Olha, olha, vai para a sua irmã. Olha quem é. Agora está à espera dela e vai bem. Ela fica, ela fica. Eles têm lá. Ela pode entrar dentro da casa, vai ser. Olha, deixa eu ver quem é que sai agora. Oh, thanks!